quer. Tu quer? Como você casaria? Casaria 1 milhão, cara, quem? A casa tá velha, mas não, o terreno desse daqui é terrosa lá. Muito terreno, né? Tudo alto terrosa. Eu não tenho. Como, tem dinheiro? Comprei, quer falar? Eu tenho R$ 50 a carteira, sabe que dá? Não, aqui é 1 milhão que tem. Aí eu vou lá comprar 1 milhão, né? É. 1 milhão eu consigo. Essa pedra aqui eu já vim, nós vemos até aqui, ó. Vou lá pra cá. Foi bater, né? Pode bater, né? Deixa eu bater. Rapidinho, né? Rapidinho, né? Tá bem que eu vou afundar.